Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu me chamo Dimas, sou um professor de matemática que ama o que faz. Matemática simples e praticar. Nesse vídeo eu trago a correção da questão número 23 da prova do SENAI 2024, Cursos Técnicos, Processo Seletivo, primeiro semestre de 2024, CGE 2224 aqui da prova do SENAI, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, e o tema é Potenciação. A questão propõe o seguinte: considere um questionário com 10 perguntas cujas únicas respostas possíveis são sim ou não. Nesse contexto, de quantas maneiras distintas é possível responder a esse questionário assinalando uma opção para cada pergunta? Eu gosto muito de corrigir essas questões, porque é uma matemática muito presente aí no nosso dia a dia. Ela é uma matemática muito voltada para a prática e pouco voltada para o teórico. E quando uma questão envolve a prática, fica mais fácil perceber isso. Veja bem, quando eu digo relacionado à prática, é porque na nossa prática a gente preenche vários questionários em que você tem que completar com sim ou não. E se você tem que completar com sim ou não, só existem duas opções de você completar. Agora, isso ocorre em 10 perguntas. Então, 10 vezes você vai ter que responder sim ou não, você vai ter que fazer uma escolha entre duas opções. Então, 10 vezes uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usando aqui o princípio multiplicativo, 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16, vai dobrando, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Mas isso também poderia ser organizado de uma forma diferente. Como são 10 perguntas, 2, porque são duas opções de resposta, elevado à décima potência. O que é exatamente isso que eu acabei de fazer e dá o mesmo resultado, 1024. Sendo assim, a alternativa correta é a letra E de esperança. Esperança de que você tenha gostado e esperança de que você assista a correção da questão número 24 que está demais. Quanto mais você pratica, melhor você fica. Por isso que o canal é Matemática Simples e Prática. Se você praticar, meu amigo, minha amiga, a matemática fica simples e gostosa. Valeu? Viajar, vem viajar, estudar, estudar. estudar. Aprender e fazer a o seu sonho acontecer. acontecer.